Opa, galera, e sejam bem-vindos ao nosso passo a passo de Kirby e a Terra Esquecida. Vou fazer isso aqui 100%, todas as missões, todos os chefes, todos os itens, um guia completo para você, 100%. Vamos lá. Isso aqui você pode sugar para atirar em objetos e inimigos também. Vamos cair aqui, não tem problema se você cair aqui, poderia ter alguma coisa, então vamos explorar tudo, né? É, não tem nada aqui embaixo. Aqui é como vocês podem fazer com o inimigo, sugá-lo e atirar. Pra cá também tem itens que a gente pode pegar. E aqui é apenas uma introdução do jogo, né? Ainda não começamos a fazer as missões que vamos fazer. Olha só, negócio bem legal. Você pode sugar esse carinha aqui. E você fica com os poderes dele. Bem bacana isso. Opa. Ó. Beleza. Agora que ele vai ensinar esse negócio aqui de flutuar, mas aqui é no ar. Se apertar várias vezes no ar, quando você quiser voltar ao normal, é só apertar o B. Podemos ver que ali do outro lado tem um lugar para você ir, mas não é explorável, né? É, não é explorável lá não. Oi, droga, passei. Esse aqui que eu queria fazer. E o sapé. Ah, tá aquele poder bonito. Beleza. Vamos destruir logo esse carinha aqui. Podemos pegar aqui. Ele fica soltando a bomba pra nos atingir, né? Ih, caramba, quase eu caio. Esse poder é muito bacana. Beleza, podemos ver que o Kirby pode se transformar em vários tipos de objetos, né? Podemos usar um carro agora aqui.
A gente pode pular aqui no A e no B. E acelera, ó. Que demais. Tá, aqui não tem nada. Curti essa música aí agora. Beleza, agora temos que sair aqui do carro. Não dá mais para levar o carro junto com a gente. E o lugar aqui foi todo destruído, né? Vamos lá. Acho que tem uma luta com esses caras para salvar o carinha lá. Palhaço. É, essa virada é bem útil. Caramba. Que fácil, cara.
quer acompanhar a série completa O Detonado de Kirby, se inscreva no canal. Vou trazer todas as dicas, todos os chefes, como derrotá-los, então fique aqui nessa aventura comigo.